A tensão continua nesta quarta-feira no norte do Kosovo, onde centenas de manifestantes sérvios voltaram a se reunir depois que um protesto na segunda-feira terminou em distúrbios que deixaram 30 soldados das forças da OTAN feridos. Os manifestantes se reuniram em frente à prefeitura de Zvečan, onde soldados cercaram o prédio e reforçaram a segurança com um alambrado e uma barreira de metal. Os presentes exibiram uma bandeira da Sérvia de mais de 200 metros de comprimento. A situação nesta região, que é tensa há vários anos, piorou nas últimas semanas, depois que a comunidade sérvia boicotou as eleições municipais de abril em 4 localidades do norte, onde representa a maior parte da população. Prefeitos albaneses foram eleitos, mas com um índice de participação menor a 3,5%. Os governantes, considerados ilegítimos pelos manifestantes sérvios, tomaram posse na semana passada. A Sérvia nunca reconheceu a independência do Kosovo, proclamada em 2008. Quase 120 mil sérvios vivem no país, que tem 1,8 milhão de habitantes, a maioria albaneses.